Olímpia coberto pela terra, pela areia, ó. Não dá pra ver nada, nada, nada. É, ó, sumiu. Rapaz, não dá pra ver, nada, dá pra ver a cidade, cara. Olha lá, ó. Oh, não dá pra ver a cidade, cara. Não dá, mano. Olha aqui, ó. Aí. Rapaz. Não tem jeito de ficar aqui. Vamos pegar aqui, sem voltar.